Um homem que alugava apartamentos em Goiânia para roubar o que tinha dentro acabou sendo preso. Deixa eu chamar o Douglas Fernandes de volta, que ele vai contar para a gente os detalhes. Douglas. Exatamente, viu, Nayara? Porque o Alexandre Francisco, ele foi preso, pela Polícia Civil e deve responder por estelionato e também por furto qualificado. Como que ele agia? As investigações constataram que ele alugava imóveis, apartamentos de luxo e morava ali por algum tempo sem pagar o aluguel. Quando ele ia embora, ele levava objetos, levava móveis, eletroeletrônicos, tudo que tinha no apartamento fazia um verdadeiro limpa. E ele fez esse mesmo esquema em três ocasiões, um no Jardim América, Sertão Bueno, e depois ele agiu também no Jardim Goiás. Logo depois, ele tentou tudo isso com documentos falsos. Ele sempre fazia a manobra usando documentos falsos em cada golpe que ele aplicava. E recentemente, a polícia descobriu que ele estaria aplicando o mesmo golpe em uma cobertura de luxo no setor leste universitário. Aí a polícia, com essas informações, porque a polícia já vinha há muito tempo tentando identificar esse rapaz, tentando identificar a verdadeira origem dele, o nome verdadeiro dele, e conseguiu, nessa semana agora, fazer a prisão desse suspeito. Vamos ouvir o que a Letícia tem a dizer, ela que é gerente de imóveis e também ajudou a polícia nessas investigações. Nós sofremos o golpe na locação de um flat mobiliado. A cliente nos procurou normalmente, apresentamos o flat, ela apresentou o primeiro cadastro, onde não foi aprovado. Essa primeira pessoa nós acreditamos que seja laranja. Apresentou um segundo cadastro, que já foi comprovado que são documentos falsos. Foi aprovado pela seguradora. Fizemos contrato, vistoria, tudo ok, demos posse para o cliente. Em 20 dias, nós fomos acionados pela polícia, nos informando que quem estava no nosso flat era o Alexandre, já procurado pela polícia, onde ele aplicou outros golpes em outros imóveis em Goiânia. A polícia conseguiu entrar no apartamento, houve a prisão e, graças ao trabalho da polícia, no nosso flat ele não roubou nada. Nós conseguimos aí recuperar o imóvel intacto. Olha, a polícia agora está no encalço de mais vítimas para engrossar ainda mais a ficha corrida do Alexandre, porque a polícia acredita que não foi só apenas esses três imóveis que ele agiu, ele deve ter agido outras vezes e por isso pede a colaboração das pessoas que foram vítimas dele. Agora, o valor ainda não foi divulgado do prejuízo que ele deu, mas segundo as investigações é um valor muito significativo, porque ele ia geralmente em apartamentos de luxo, onde os móveis, os eletroeletrônicos, tudo era de alto padrão. Por isso, ele fazia esse golpe com muita maestria. E agora a polícia quer descobrir também quem era o fornecedor desses documentos falsos ou se ele mesmo tinha a habilidade de falsificar todos os documentos necessários para ser inquilino desses imóveis. A polícia, então, segue com as investigações. E a gente sabe que um crime como este é bastante comum. A gente já viu outras vezes outras situações. Agora, o alvo principal da polícia nesse momento é o Alexandre. Magno Nayara.